ponto de vista do ambiente de esporte, saúde e bem-estar, temos um projeto transformador também para o nosso território, a mobilidade suave. A nossa intenção é fazer estes melhoramentos desde a Escola Josefa de Óbidos, através da mobilidade suave, termos estas zonas de percursos que vão passando para, ao longo da Estrada Nacional 8. Aquilo que já está previsto que possamos fazer no futuro para a redução da velocidade, passar a estrada em asfalto para a estrada em calçada, a calçada granítica escura. O próprio aqueduto e esta integração e passagem do aqueduto por uma questão de segurança vai merecer também esta intervenção, assim como esta zona onde está hoje o terminal rodoviário e para vencer aqui com todas as dificuldades de mobilidade condicionada. Nesta zona em particular, para quem não sabe, daqui até à curva dos Arrifes, este terreno é do município de Óbidos, é da Câmara Municipal de Óbidos. Este terreno esteve praticamente comprado. Estávamos para marcar a assinatura da escritura e houve aqui um volte-face na situação. Está à venda, nós estamos atentos naturalmente a isto. O que queremos é, de facto, melhorar aquilo que é a entrada da nossa vila com um parque urbano nesta zona. Estamos a falar de um investimento também na ordem dos 5 milhões de euros para 6 quilómetros, ou seja, vamos da Josefa de Óbidos, da escola, até ao concelho vizinho de Caldas da Rainha, até à zona do Sem Fim. Percebemos que precisamos desta mobilidade, até porque o Parque Tecnológico, o Parque de Ciência e Tecnologia de Óbidos, é um parque que nós queremos fazer esta ligação com as empresas. Portanto, aqui temos esta zona de transformação de passagem. Os peregrinos que vão para Fátima é a zona que utilizam também, portanto, até também por uma questão de segurança para essas pessoas, termos uma zona específica para este tipo de atravessamentos. Não está aqui mostrado, mas faz parte também, como dizia há pouco, o Parque de Lazer das Caxinas. Será uma obra que, com recurso em engenharia ou arquitetura paisagista, nós podemos, com a administração direta, com os nossos próprios serviços, fazermos ali também um parque verde e de lazer para as crianças brincarem. Não tem um bike parking, não tem um skate parking, não há uns campos de paddle e, eventualmente, muitas das vezes, para poderem jogar, uma zona que vai elevar também para termos aquela linguagem da pedra, do aqueduto, do castelo, com uma frente de muro que proteja e que vença aqui uma questão de segurança para as crianças, com o apoio de cafetaria, com comidas e bebidas saudáveis. Será esse o nosso projeto, o nosso desenvolvimento. Vamos chamar as escolas também a plantar as árvores, vamos chamar a comunidade civil a plantar as árvores, a definir os percursos também para podermos utilizar para passear os filhos, os avós, os pais, os animais, para termos aqui locais onde as pessoas se sintam bem também no nosso território, porque também temos falta deste tipo de investimento. Aqui temos mais uma zona de natureza, fora do castelo, que queremos também projetar aqui um local onde as pessoas possam usufruir. Conseguimos ver aquilo que é também uma forte presença no nosso território, a agricultura, nomeadamente aqui muitos pomares de pera roxa e de várias variedades de maçãs, terrenos muito ricos, férteis, aqui na presença e na proximidade de rio, mas acima de tudo com um potencial enormíssimo, uma vez que também tivemos a felicidade e diria a capacidade também de podermos ter um regadio há relativamente pouco tempo que nos permite também ambicionar esse crescimento para o futuro. Aquilo que estamos a perspectivar, e esta é uma zona, toda esta estrada está a ter aqui algumas quebras significativas nos taludes e que nós estamos a perceber que vamos ter que fazer alguma intervenção e essa mesma intervenção vai levar também a que nós possamos desenvolver um percurso pedonal e ciclável ao longo de toda essa estrada, com algum alargamento que não precisa de ser muito, mas tendo, ao fim e ao cabo, esta possibilidade também de fazer ligação entre freguesias, será também esta questão de mobilidade. E, portanto, temos aqui mais um local com esta vista extraordinária e ter aqui mais um ponto de reflexão, um ponto de vista, onde a beleza estão, de alguma forma, esplanadas naquilo que é o nosso território natural e ambiental e que as pessoas possam utilizar. Temos, felizmente, também uma população já residente de cidadãos estrangeiros bastante considerável, mais de 10%, e que os vemos constantemente também a utilizar este tipo de estruturas no nosso concelho. Estamos a falar agora mais próximo da Lagoa de Óbidos, estamos a considerar aqui a Lagoa, como podem ver nesta zona, que se consegue ver ainda aqui uma parte do espelho de água. Estas são zonas úmidas que em tempos foram muito importantes naquilo que era a produção de enguias, que subiam por estas valas e que de alguma forma se reproduziam nestas zonas e se desenvolviam nestas zonas. Estamos a falar de cerca de 50 hectares de zonas úmidas, onde tem aqui património natural riquíssimo. A nossa intenção é fazer uma pequena intervenção, não havendo aqui transformação da paisagem, e colocar aqui alguns pontos de observação de aves, que vêm de encontro àquilo que nós, que vamos ver daqui a pouco, mas que já perspectivámos três postos de observação biológica. Muitas das vezes há tendência para dizer que são postos de observação de aves, mas nós podemos ver aves, mamíferos, répteis, podemos ver flora, podemos, de facto, ter aqui um conjunto de visitas de várias espécies no nosso território. E, acima de tudo, também
algo muito importante, que é a questão da sensibilização. Nós conseguimos, através das crianças, ter uma transformação até nos mais adultos. E, portanto, a nossa intenção é também levar a comunidade estudantil, a comunidade civil, a estes locais, locais de encontro com a natureza, onde possam ser dadas aulas e, portanto, fizemos estruturas e tem uma condição para poder albergar 15, 20 crianças e um professor neste local destas estruturas. Portanto, esta é uma das zonas. Toda esta zona ainda faz parte destas zonas úmidas, depois temos aqui uma zona de floresta, onde faz uma ligação, e a zona da outra poça está nesta zona, terá também um observatório de aves neste sentido, portanto aqui já o podemos ver, e termos aqui mais um local de observação. E será esta a nossa intenção, sem praticamente intervenção, termos aqui estes locais, onde habitualmente se vêem patos, várias espécies de aquáticas, mas também um especialista, o Hélder Cardoso, diz que há aqui uma carriça que é única a nível europeu e, portanto, até por aí é necessário preservarmos aquilo que temos e valorizarmos naturalmente que é um património de todos nós. Óbidos, tanto para viver.